Turn it all out, told me every secret. Said that I care, asked do you mean it? It's been months since we've been okay. I'm putting off what's coming. Another night staring at the ceiling. Oh, you desire. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estava sumido, né? Mas estamos aí de novo. A gente está preparando um material super legal para vocês. Hoje nós vamos conhecer o Pico do Muquinho lá em Carvalhos. É, vai ser uma aventura e tanto que nós vamos trazer de primeira mão para vocês. Quem vai explicar melhor, você sabe, é o Felipe. Grande abraço, galera. Bom dia, galera. Vamos hoje aí para mais uma aventura. Hoje a gente vai no Pico do Muquinho, na cidade de Carvalhos. Um dos atrativos mais bonitos aqui da nossa região. E fica localizado aqui na Serra da Mantiqueira. E é um passeio incrível, com um visual de 360 graus, onde vocês vão curtir com a gente essa aventura, né? Nosso amigo aqui, Evandro, aí, vai ser a primeira vez, amigo das trilhas aí. Bom dia, galera. Hoje a gente vai fazer mais uma atividade aqui da nossa temporada outdoor, aqui em Bom Jardim de Minas, né? Hoje a gente vai... Eu estou de apoio aqui com o nosso guia principal hoje, que é o Felipe, né? Do Chalés Camará. Nós vamos lá em Carvalhos, no Pico do Muquinho, numa trilha muito bacana também, né? Pelo que eu vi aí por fotos, é um lugar bem bonito também, daqui da região. E no retorno da trilha nós vamos passar lá na Cachoeira da Estiva, para poder dar aquela refrescada no calorão de hoje, né? E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos aqui de novo, né? Vamos para mais uma aventura. Hoje eu estou acompanhado aqui meu amigo Evandro. Bora, galera! Evandro, você já fez a trilha alguma vez? Já conhece lá? Não, conheço, já fui lá perto, mas Pico do Muquinho mesmo nunca fui. É um lugar maneiro, mas uma aventura top aí na Serra da Mantiqueira. É um dos melhores roteiros turísticos da região. Engloba tanto montanhismo quanto uma cachoeira linda, que é talvez uma das melhores cachoeiras da região para se visitar. Uma cachoeira que deve ter uma queda de quase 80 metros de altura e você consegue chegar embaixo dela. É um dos melhores lugares da região para a gente conhecer. Tem um barzinho, tem uma área legal para a família. E o Pico do Muquinho é uma das montanhas mais bonitas da região. O Pico do Muquinho lembra bastante o Morro do Pão de Açúcar. Rio de Janeiro, né? O formato dele lembra bastante. Uma montanha muito legal aqui da região, pouco explorada. Então vamos lá fazer esse roteiro turístico para a galera aí conhecer. Mais uma beleza aí da Serra da Mantiqueira, as montanhas mágicas de Minas Gerais. Então não podia faltar nosso abraço para os fãs do canal, né? Vou mandar um abraço para o Rony lá do supermercado, um abraço para a galera do supermercado também, que sempre está deixando o like para nós aí. Eu vou mandar um beijo grande para minhas sobrinhas e afilhadas, a Isabel e a Helena, lá de Goiânia, e de Fortaleza, a Isis e a Alissa. A Alissa é a nossa fã número um do canal. Beijão para você, gatinha. E vamos curtir, pessoal. Vamos curtir esse passeio aí. Pessoal equipando, nós vamos deixar os carros aqui. Ali ó, é o início da subida, nós vamos pegar. Partiu! Bora com o Rony. Então, pessoal, aqui é o início aqui da trilha aqui do Pico do Muquinho. É, na placa aqui já tem as informações aqui que fala da trilha. É uma trilha nível moderado, tá? Dá em torno de 2,5 km até o cume. É, porém, o lance final para chegar ao cume lá é uma escada de via ferrata, que tem que ter bastante atenção. A gente sempre sugere a contratar um guia local, alguma pessoa que conhece, para fazer o negócio com segurança, tá? A gente está até levando uma corda para ficar mais seguro. Mas é uma trilha tranquila, é... o esforço vai ser mais no começo aqui, que a gente já começa subindo, né? Tem um sol forte aqui. E vamos assim, cada um no seu ritmo, né? A gente vai devagar, tranquilo, parando, tomando uma água, né? Porque o sol está bastante forte, né? E ter bastante cuidado aqui com animais peçonhentos, né? Então, assim, a última vez que eu vim aqui, a gente topou com uma jararaca na trilha, né?
Então a gente está no habitat delas, né? Então só ter bastante atenção onde pisar aí, né? E ter bastante atenção aí, né, Rony? Isso aí. É só manter a atenção, né? O cuidado com o próximo, com o amigo do lado. Ele está sempre prestando atenção na trilha, porque ainda mais que a gente está subindo nesse horário com esse sol, então a gente tem que tomar esse cuidado, que é o horário que esses animais costumam sair. Mas como o Felipe falou, a trilha tem 2,5 km, é bem tranquilo. A gente está levando a corda por segurança, né? Que a gente preza por isso. E se você for fazer a trilha aqui, né, tenta entrar em contato com algum guia local que possa fazer esse suporte para você com toda a segurança. Valeu? É, a gente vai gastar em torno aí de 1h15 até 1h30 no máximo, né? Vai depender aqui do ritmo do pessoal. Mas é bem tranquilo, vale a pena, chega lá em cima lá, o visual vale todo o esforço, né? E vamos nessa, né? Vamos subir porque a gente ganha tempo, né? O início da subida. Todo mundo nós paramos aqui para fazer a hidratação. Tá o Jean, pedaleiro da montanha aí. Beleza, Jean? Jean apareceu em dois vídeos aí. Do Taboão e lá do Boqueirão da Mira. Tá o Felipe, eu interaço. O Vandinho ligou o modo trilheiro. Olha o João Paulo. O João Paulo tá em todas, né, João Paulo? É, 14º passeio hoje. Olha só, 14º passeio. Tá junto com a turma. É. E aí, meu amigo? Tranquilo. Como é que tá? Tranquilo, esse aqui nem sou também. Ele e o Felipe, eles são os que pegam a dianteira da trilha aí. É os passos largos. E aí, pessoal, nós vamos chegar lá em cima, tá? Só mostrar pra vocês aqui, ó. O nosso destino, ó, lá em cima, ó. Ali atrás da árvore, ali, ó, o pico ali, ó. É logo ali. É logo ali. Não, mas é bem tranquilo, de boa. Então é de boa. É de boa igual foi até agora ou é de boa mais um pouquinho? Passando um pouquinho do meio, né, do percurso. O visual aqui é fantástico. A galera já tá lá em cima. O João Paulo lá, ó. A turma já tá lá em cima. Passando lá naquele platô. Nessa subida aqui é bem íngreme, né? E tem que vir com calma, tem que vir devagar, o pessoal tá mais acostumado. A gente que não tá, a gente pena um pouquinho. Mas daqui a pouquinho a gente chega lá, né, não, Evandro? Bora! O Evandro tá acostumado, voltou pra me dar uma mão, a gente veio fazer uns vídeos aqui também. Então daqui a pouquinho a gente já vai voltar com aquele visu maravilhoso, fantástico, dando um 360 aí da região pra vocês verem. Chegando, o pessoal já está ali. E aí, pessoal, vale a pena ou não vale? Montanha! É isso aí, montanha. Olha, não é fácil, mas vocês me falam aí. Dá uma olhadinha no visu. Galera, vale a pena? O que é que vocês acham? Aqui é o distrito do Muquém. Olha só, cara, parece. E ali é o bairro da Vargem Alegre, a cidade de Carvalho, todo fundo aqui. Ó. Vamos passar a galera, vamos mostrar aqui o visu. Gente, aí, cheio de companhia. Tomando um cafezinho. Olha o cafezinho. Na montanha,
canequinha da, do Camping Se Enganada. Tamo junto. E aí galera, chegamos aqui no Pico do Muquém, a 1687 de altimetria. A vista, como vocês estão vendo aí, é maravilhosa. É uma vista de 360 graus. O rolê foi espetacular, a galera curtiu bastante, né? A gente consegue ter uma visão bem ampla aqui de tudo, de todas as montanhas, né, ao redor. A gente consegue ver o, pico, o Morro do Caxambu, lá de Bom Jardim. A gente consegue ver a Pedra Selada ao fundo. Atrás aqui nós vemos a cordilheira bem grande de Carrancas. Logo aqui do lado da gente, a gente vê o Pico do Papagaio em Aiuruoca. O rolê foi espetacular, a galera curtiu bastante. E agora a gente vai partir para a cachoeira, né? Nosso amigo Evandro tá aqui, ó. Fala, adorou galera. Também o rolê. Passei top aí, mais um lugar incrível aqui da nossa Serra da Mantiqueira, as Montanhas Mágicas de Minas Gerais. A gente agradece aí para todo mundo por ter acompanhado aí o nosso vídeo, né? Com o Denis, lá no canal do The Drone, beleza? E tem muito mais aventura aí. Esse foi o nosso último trekking da nossa temporada outdoor. Ainda tem mais duas atividades, hein? Valeu! Pessoal, vamos descendo aqui. Não se esqueçam, viu, de entrar lá no canal, deixar o like no vídeo. Tem o canal The Drone também, é só você procurar Drone Bom Jardim de Minas, você vai achar a gente lá. É, tem o canal Sou de Minas, que é o nosso canal agora, que a gente vai estar publicando nossas atividades todas, beleza? Não esquece de comentar, deixar o like, compartilhar. Dessa forma vocês estarão ajudando, né, a divulgar as belezas naturais da nossa cidade e região. Galera, daqui a pouquinho a gente volta. Nós vamos lá na cachoeira. Vou mostrar mais um lugar bonito para vocês. Até mais. Adivinha de quem que é esse pé aqui? Adivinha. A bota abriu. Nós tivemos que fazer um recurso técnico aqui. Foi o Vandinho que montou. E a outra ideia foi do Rony, né? Paramos um pouquinho para descansar, ó. Olha a imponente ali, ó. Acabamos de descer de lá. Agora nós vamos acabar de completar a descida. Deve ter mais 1,5 km de descida pra gente aí. Olha o Felipe aí, tá sumido. O Felipe não falou nada lá em cima. Eu vi na frente, né? É isso aí. Valeu a pena, Felipe? Demais, né? Tem a praia do meio. Sempre muito bom, né? Tem a praia do meio, tem a primeira ali que é aquela onde você tá. E o que, que nós vamos fazer agora? Agora eu vou descer então o carro, né, e ir lá pra Cachoeira da Estiva, né? Então vamos nessa, né? Vamos nessa. Thought that you should know, I've been going solo. Want my love, baby, earn it, yeah. Dancing on my own, see if you can follow. Got me feeling alive. Watch me go, lose. O pessoal almoçando, restaurante de primeira. Não. É isso aí, pessoal, passei 100%, né, depois de uma trilha bacana, nada melhor do que refrescar aqui na Cachoeira da Estiva, do nosso amigo Juninho aí, parceiro pra caramba ali, esperou a gente com o almoço aí, bacana. E essa maravilha aqui, né, da cidade de Carvalhos aqui, a Cachoeira da Estiva e o Pico do Muquém, são os cartões postais aqui do município, e nada melhor agora que um banho de cachoeira, né.
E aí, galera, estamos aqui agora na Cachoeira da Estiva, nessa maravilha aqui, depois da nossa trilha lá no Pico do Muquém. Água e tá uma refrescada aqui, né? Olha aí que maravilha. Vindo aqui em Carvalhos, ó, tem muita atividade bacana. Então nós fomos lá na trilha, depois pra vir pra cá refrescar. Não tem coisa melhor, né? Agora é só alegria, né? Só curtir. Temporada Outdoor 2023, galera. Tamo junto! Bom, pessoal, nós vamos ficando por aqui, tá certo? Vamos preparar mais conteúdos como esse para vocês aqui, né? Junto com os nossos amigos aqui, o Rony, junto com o Felipe, né? Ele tava meio sumido. Mas estão aí. Olha, um grande abraço para todos, fiquem com Deus e até a próxima aventura. Pessoal, vamos. Ainda bem que eu não tinha gravado. E aí, pessoal, né? Então, assim, foi difícil a gente encontrar, mas esse passeio já errei de novo. Essas magníficas já errei, mas eu vou poder fazer um corte depois. Melhores roteiros turísticos, né, da região. Vai, ô. Bora. Lembra até um pouco. Morro do Pão do Cara, engasgado. Pessoal, nós vamos despedindo vocês por aqui, tá bom? Não deixe de deixar o seu... E a gente vai daqui uns dias preparar novas aventuras para vocês. Provavelmente aqui na temporada Outdoor. Pode parar. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí. Curta o nosso vídeo aí, acesse o nosso canal, deixa aquele like lá e até a próxima.